E as mágoas que eu choro são mal ponteadas. Que no capim mascado do meu boi, a baba sempre foi santa e purificada. Diz que eu rumino desde menininho, pra que mirradinho a ração da estrada.
Você está morando em Lisboa, né? Que você mora? Tem um ano e meio que eu estou morando em Lisboa. Lisboa, um ano e meio já? Tem um ano e meio que eu estou morando ali, mas tem 8 anos que eu fui morar na Galiza, né? Lá mais ao norte, né? Na região. Mais ao norte. Em Santiago de Compostela. Ah, é? E a música brasileira lá, esse tipo de música que você faz, assim, como é que é? Né? O pessoal gosta muito? A música brasileira é amada, assim, pelo que percebi, em todo lugar, né? É mesmo, né? Ali há uma certa conexão, né, da Galiza com Portugal e Brasil, né, muito, muito forte. Então eles sentem e procuram isso um pouco, né? Eu acho que até eles me chamaram para lá, para tocar lá, num festival de lusofonia, né? Então tinha gente de Cabo Verde, gente de Angola, né? E eu do Brasil. Então há um interesse muito grande, né, pela música brasileira. A mais ali pela questão cultural, né? É verdade. Cultural, é. Você é de Niterói. Sou de Niterói. Niterói. Tem muita saudade daqui também, quando você está lá? Assim? Tenho saudade da natureza, né? Do cheiro, é diferente, a cor da terra, do verde, e dos amigos, das pessoas, né? Família, obviamente. Foi muito interessante para conhecer, para ter esse tipo de saudade. Você foi para morar ou você foi para participar? Eu fui para tocar em festival e fiquei tocando. Fui para tocar num festival, especificamente. Logo apareceram outros convites. E nesse ano foi 2009. Aí fui, ia voltar, ficava dois meses aqui e voltava. Em 2010, realmente, aí fui para ficar. Esse disco novo, seu novo, é feito lá, gravado lá? Esse disco que Esse DVD, o último, né? Foi um DVD. Produção do Canal Brasil, mas eu gravei uma parte no teatro da UF, lá em Niterói, né, onde basicamente comecei minha carreira na música, e gravei também com pessoas lá da Galícia, com, né, músicos que tocavam, né, que tocavam juntos ali, em Portugal também. Você conhecia esse caboclo que está com a cor de ouro? Olha, acabei de conhecer, é o maestro Tadeu Romano. Tá pesadíssimo. Tadeu, de vez em quando, está com a gente aqui também. É, ele já dá um apoio aí pra gente. Um músico renomado, né? Mas eu só tive a chance de conhecê-lo pessoalmente. É legal agora fazer um negócio de violão só, voz e um acordeon, né? Eu essa adoro. Coisa mais intimista e tal, né? Eu adoro. Você vê, né, nesse programa aqui cabe bem isso aí. Cabe bem. Eu tenho feito isso também lá. É bem atencioso. É, isso nem se fala. Olha, boa noite para você. Plateia? Maravilhosa. Eu cheguei aqui, a gente estava arrumando o som. E agora eu quero dar uma boa noite para vocês e agradecer. Meu valor. Obrigado. Obrigado. Vamos fazer mais um, então? Vamos. Mais? O que você vai fazer agora? Vou fazer o Águas Passadas, que é uma música que tem algo do Nordeste. Essa também. Que você cantou antes, de quem é? Essa é uma parceria minha e do poeta Manuel Gomes. Muito bonita essa. Manuel é um poeta de Niterói, assim, fantástico, que infelizmente faleceu no último Natal. Ah, é? Mas deixou uma obra lindíssima, assim. Uhum. E um cancionista também de Monchê, fazia canções, mas basicamente poesia, né? E essa agora você vai cantar? E agora o Águas Passadas é uma parceria minha com o poeta Marcelo Diniz, também. Vamos lá. Parceiro de longa data. Estava duro e só, que só a solidão de pedra na calçada. Estava só deixando tudo assim passar, que nem água parada. Estava nesse nó, mas cego nesse não de mim. Comigo nada, além dessa ilusão de ser ninguém. Assim que nem alma penada, desde que vi você, eu vi o amor mover de forma inesperada. A pedra na surpresa, tão feliz na correnteza a ser levada. Se sou ainda cego, já não trago nó. Alma desatada, foi só te ver que a alma no moinho já desfez. Águas passadas, do amor já nem lembrava. Quando você
você chegou. Nada sobrou da mágoa, pedra que a água levou. Estava nesse nó, mas cego nesse não de mim, comigo nada, além dessa ilusão de ser ninguém, assim que nem alma penada. Desde que vi você, eu vi o amor mover de forma inesperada, a pedra na surpresa, tão feliz na correnteza a ser levada. Se sou ainda cego, já não trago nó, alma desatada. Foi só te ver que a alma no moinho já desfez águas passadas. Do amor já nem lembrava. Quando você chegou, mágoa, pedra que a água levou. Do amor já nem lembrava. Quando você chegou, água levou. É que a viola fala alto no meu peito, mano. Você acha que um programa como esse aqui, o pessoal lá de Portugal ia gostar? Eles vão amar, claro. Vou falar com o nosso presidente. Você já não conhece, você já não conhece, porque eles acompanham muito música brasileira. Então. Adoram, é claro, sucesso total. Eu vou falar com o nosso presidente da fundação aqui, né, Fundação Padre Anchieta, que é o Marcos Mendonça, e para ele fazer uma parceria lá com alguma emissora lá e botar nosso programa lá. Tudo a ver. Porque tem muito brasileiro lá agora, né? Tem, não para de chegar, não para de chegar. Né? É, tem muito brasileiro. E será que os casos que eu conto lá, será que o pessoal ia rir dos casos? Será que eles iam rir e tal? Né? Será? Olha, o português está acostumado com o nosso acento, né? Com o nosso sotaque. É, né? É, nós, para os brasileiros, o sotaque português é mais difícil, né? De entender, que eles falam tudo fechadinho, né? Tudo. Nós temos muita afinidade com Portugal musicalmente, porque a viola caipira nossa. Veio de lá, quer dizer, a gente foi influenciado pelo instrumento deles lá, né, de Portugal, que, se não me engano, é o cravo, que é um instrumento que a viola foi em cima disso. Né? É uma coisa muito, tem a ver muito, aquelas guitarras, por exemplo, que tocam quando fado, faz aqueles fados bonitos, lembra muito viola, né, Ponteola? Né? Lembra totalmente. Agora, será que se eu contasse um caso, por exemplo, assim, ó, um causinho lá, não sei se, vamos ver, vamos fazer um teste, assim, por exemplo. Uma mulher do caboclo vai no médico, né? Vai com o marido fica na sala, o médico fala, vamos entrar, minha senhora. Ela não podia entrar com o médico de senhora. Né? Entrou lá, o médico falou assim, a senhora tira a roupa e deita ali. A mulher começou a chorar, a mulher do caipira, começou a chorar. Aí o médico falou, você está chorando por quê? Doutor, eu quero ter um filho, mas é com meu marido, viu? Então, será que eles iam entender isso? Sim. Ou então, o caboclo leva a mulher no médico. Aí o médico fala assim, vou examinar a senhora aí. A mulher falou que estava com umas dores no corpo e tal. Aí o médico pegou na canela dela assim e falou, eu vou apertar e a senhora fala se dói, tá bom? Dói aqui?
Botou a mão na perna dela. Pra caipira, sabe como é que é, né? Aí o marido tá ali do lado, né? Aí a mulher olhou pro marido assim, falou bem baixinho pro marido assim, olha a mão do homem, olha a mão do homem. Aí o... Dói aqui? Não, senhor. Aí ele subiu aqui na coxa da mulher assim, e aqui, dói? Olha a mão do homem, olha. O marido, olha, dói ou não dói? Não, senhor. Aí ele fez assim nela, assim, com o vestidinho dela, assim. E aqui, dói? Ela, a mão do homem. Aí o caboclo falou assim pro médico, doutor, vamos fazer uma coisa? Eu aparpo a sua pergunta. Então, será que dá certo? Pronto, né? Pronto. Total, dá certo. Você sabe que você canta fado também, não? Lá? Você, olha, canta fado? O fado é um estilo muito próprio do português. Eu acho difícil para um brasileiro, eu que vim da bossa, né, dessa história do Rio de Janeiro, cantar o fado. Mas eu canto um fado à minha maneira. Ah, entendi. Aprendi. Mas é um tipo canções de do música, fado que toca à minha maneira. É um tipo de música romântica deles, muito bonita, tradicional. É, muito dramática. Eu, como ator, fiz uma peça uma vez na televisão portuguesa. Eu estrelei uma peça chamada A Severa. É um clássico português. E tinha muito fado, era bonito. O fado tem fados tradicionais. É muito lindo. Muito bonito. É bonito. E depois, com a Amália, o fado ganhou um ar, né, novo, porque ela cantava poetas, né? Poetas escreviam, né? Que eram poetas de livro. Né? E ela divulgou o fado para o mundo inteiro, né? Divulga... Eu tive a honra de trabalhar com ela. Era uma novela, fez uma novela com a gente. Aqui no Brasil? É, no Brasil. Ela fez uma novela na TV Record comigo. Ela teve uma participação, né? Mas como personagem mesmo. Fantástico. Você lembra o ano? Quando foi? Que ano? Lembro, foi? 72, por aí. Cara, que fantástico. 1972. Mas se você conta isso lá, pronto, já ganhou. É. Porque a Amália... Tenho foto com ela e tal. É, a Amália é o Pelé, né, de Portugal. É, porque na história... A história era uma história muito tradicional, assim, antiga e tal. E eles, uma portuguesa chegava e tal, numa carruagem e tal, tinha isso. E aí convidaram ela para fazer. Bom, vamos cantar mais uma? Vamos lá. O que que nós vamos cantar agora? A canção se chama Tempo Afora. E também é uma parceria com Marcelo Diniz. E tem um pouco do tango, uma mescla assim com tango. Tempo Afora. Vamos lá? Onde a chuva me alaga, onde a água mole perfura, dura pedra da mágoa, eu tenho tempo do mundo. Mundo afora, eu tenho tempo do mundo. Mundo afora, quando o carinho acontece, quando a garoa é macia e se cura e se esquece, a dor num canto vazio, eu tenho tempo do mundo. Mundo afora, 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 onde a alma se lava, aonde o corpo me leva, onde a calma se espalha, onde o porto me espelha, eu tenho tempo do mundo. Mundo afora, eu tenho tempo do mundo. Mundo afora, quando me lembro de tudo, quando me visto de nada e me chove e descubro quanto você me esperava, eu tenho tempo do mundo. Mundo afora, eu tenho tempo do mundo. Mundo afora, eu tenho tempo do mundo. Mundo afora, eu tenho tempo do mundo. Mundo afora.
onde mora a ternura, onde a chuva me alaga, onde a água mole perfura a dura pedra da mágoa. Eu tenho tempo do mundo, mundo afora, eu tenho tempo do mundo, mundo afora. Quando o carinho acontece, quando a garoa é macia e se cura e se esquece, a dor num canto vazio. Eu tenho tempo do mundo, mundo afora, eu tenho tempo do mundo, mundo afora. Onde a alma se lava, aonde o corpo me leva, onde a calma se espalha, onde o porto me espelha. Eu tenho tempo do mundo, mundo afora, eu tenho tempo do mundo, mundo afora, eu tenho tempo do mundo, mundo afora, eu tenho tempo do mundo, mundo afora. Quando me lembro de tudo, quando me visto de nada e me chove e descubro quanto você me esperava, eu tenho tempo do mundo, mundo afora, eu tenho tempo do mundo, mundo afora, eu tenho tempo do mundo, mundo afora, eu tenho tempo do mundo, mundo afora. Corisco no Triângulo. Não precisa falar no que ele vai tocar, porque é o Fabinho Zabumbão. Aqui o grande percussionista, o André Reis. Esse aqui teve menininho ainda. Com a gente aqui faz tempo já, tinha uns 12 anos só, que é o Joquinha da Sanfona. E no meu banquinho ali, pela primeira vez no Senhor Brasil, o grande Juazeiro do Norte, Ceará, Santana. Vamos na primeira? Pode tacar a primeira, depois nós conversa. Eu queria lembrar, baixinho, eu queria lembrar que nos menores frascos estão as melhores fragrâncias, mas também nos menores frascos estão os venenos mais letais. Mas o verdadeiro tamborete de forró é aquele que cabe dentro de um coração. Ela era miudinha, mudei seu nome, tamborete de forró. Mas quando ela me deu uma olhada, senti logo uma flechada. Meu coração foi logo dando nó. Oi! Ela era miudinha, mudei seu nome, tamborete de forró. Mas quando ela me deu uma olhada, senti logo uma flechada. Meu coração foi logo dando nó. E ela dançando e balançando os cachos, que meus 120 baixos quase vira pé de bode. Do lado dela um sujeito sem jeito, e eu aqui com dor no peito, mas como é que pode? Tava tocando um baião cheio de dedo, quando dei fé, tava tocando Chopin. Menina, você vai me dando asa, que eu levo você pra casa. E a gente faz um monte de tamburetinho. Ela era miudinha, botei seu nome, tamborete de forró. Mas quando ela me deu uma olhada, senti logo uma flechada. Meu coração foi logo dando nó. Ela era miudinha, botei seu nome, tamborete de forró. Mas quando ela me deu uma olhada, senti logo uma flechada. Meu coração foi logo dando nó. E ela dançando ali me deu ciúme, porque dizem que perfume que é pequeno cheira mais. E ela brilhando no forró inteiro, apagaram o candeeiro e derramaram o gás.
Ai, que vontade que chegasse um sanfoneiro para tomar este fole aqui de mim. Menina, você vai me dando asa, que eu levo você pra casa. E a gente faz um monte de tamboretim. Gostei de ver. Gostasse. Olha só. Coisa boa. Você veio parlamentado hoje, hein? É, pois. Gostei de ver isso aqui, rapaz. Expedito celeiro. É, os costumes foram desenhados por Lampião, rei do cangaço. Essa minha alpercata foi o Lampião que mandou o pai do Expedito fazer e pediu que ele fizesse uma de passeio, que é essa aqui que eu estou usando, nesse modelo, e a outra quadrada, retangular, para que a polícia, no rastro, não soubesse se ele estava indo ou se estava voltando. Boa, boa, boa. Lampião era... dizem que até a CIA estuda a tática de guerrilha dele. Agora, um homem que ele teve as primeiras aulas de guerrilha com Sebastião Pereira, né, que foi o chefe dele, lá de Serra Talhada. E se transformou nesse fenômeno. Até certo tempo, era o brasileiro mais conhecido no mundo inteiro. Jesse James nunca juntou mais do que 10 pessoas no bando. Lampião botou 200 ali. Olha o que é liderança. Teve que fazer os subgrupos, né? É verdade. Aí eu cantando essa música agora, Bodrinho, eu me lembrei de João Paraibano, que eu trouxe até um livro para você sobre a vida de João, e as poesias de João. E João, ele estava numa certa região lá da Paraíba, e um cantador cismou de cantar com ele. E João já tinha tomado umas truacas, aí o Valditelli disse, não é melhor não, o João já está bicado, não é melhor não. Aí o cantador era bem miudinho, tamborete de forró mesmo, bem pequenininho. Aí chegou, sentou do lado dele, eu quero cantar um baião com o João. Aí pegou a viola, olhou para João assim, começou o ponteio e disse assim, você pode ser gigante, mas não é superior, pois vai enfrentar agora um poeta professor. Aí, como o cabra era pequenininho, menor do que João, aí João olhou para ele assim e disse, quem é esse cantador parecido com um anão que sentado numa cuia dessa de medir feijão fica faltando dois dedos para os pés encostar no chão? E disse que ele só fez tirar. Você não quer mais, não. Ah, o sertão nordestino tem cada coisa que de arrepiar os cabelos. Você sabe que eu li muito livro do Nordeste. Sim. Tem um cangaceiro... É, na frente de um delegado, naquele tempo que tinha cangaceiro, né? Delegado falou assim, capitão Ordovino, quantas pessoas o senhor já matou? Ele falou assim, é dois. Aí eu falei, que dois? Dois o quê? Eu estou perguntando quantas pessoas o senhor já matou? É dois. Aí eu disse, que dois? E dois o quê? Só numa listinha aqui de nada, uma listinha que eu peguei agora, que tem 10 nomes aqui. Ele falou assim, só tá contando aqueles 8 bolivianos. Ele não contava o boliviano, não contava. Né? Mas o sertão nordestino, ele tem esses... Eu sempre me reporto aos cantadores, porque deles, Luiz Gonzaga tirou a batida do baião, que é justamente no repente, eles ficavam batendo no coxo da viola. E essa batida... Luiz Gonzaga transformou, codificou e transformou num estilo musical chamado baião. Então, desses caras, eu tenho maior reverência e sou fã ardoroso deles. E na sua maioria, analfabetos. O João Paraibano mesmo, que é esse que eu falei agora, é analfabeto. Ele estava numa cantoria aqui em São Paulo com Sebastião Dias e era um sábado e Sebastião ia voltar para o sertão, Afogados da Engazeiras, que Sebastião mora em Tabira, né? E ia passar por Afogados, porque para ir para Tabira tem que passar por dentro de Afogados. E João morava em Afogados, mas ia ficar aqui em São Paulo. Eu sei que, no repente, Sebastião terminou o verso dizendo assim, segunda-feira, a essa hora, estou passando em Afogados. Aí João Paraibano disse, de improviso, disse, ao passar em Afogados, diga à minha esposa Bela, que derramei duas lágrimas sentindo saudade dela. Tive sede, bebi uma e a outra eu guardei para ela. Opa! Era verbo do João.
E ele tinha umas coisas assim, ele dizia bem assim: tem noites que canto mal, mas quando eu canto feliz, Deus me mostra o verso pronto. E eu digo ao povo que fiz, pois nem sempre a língua é dona das frases que a boca diz. Isso é psicografia, psicofonia, sei lá. Ele fazia questão de não decorar o que ele dizia de improviso, que ele dizia que atrapalhava a criatividade. Ele dizia: se alguém diz um verso meu aqui ou em outro lugar, escuto, mas não escuto, vendo a hora decorar, temendo estragar o aço da máquina de improvisar. Esse era João Paulo. Teve uma certa vez que ele estava numa festa e ele estava com a amante na festa, e a esposa chegou na hora e deu aquela confusão danada, e ele, aquela coisa, aquele furdunço, o delegado mandou prender ele. Aí ele foi preso. Uma cidade de 45 mil habitantes, o maior poeta indo preso, todo mundo vai, né? Para assistir. Disse que quando ele entrou no cárcere, segurou na grade assim, aí as lágrimas descendo, ele olhou para o delegado e disse: doutor, eu sei que errei, por dois fatos, dama e porre. Por amor se mata e morre. Eu nem morri nem matei, apenas prejudiquei o ambiente de classe. Depois de apanhar na face, bati na flor do meu ramo. Me prenderam porque amo, quanto mais se odiasse. Poeta mesmo ofendido sabe oferecer afeto. Faz pena dormir no teto da morada de um bandido. Se humilha, faz pedido, ninguém escuta a voz sua. Não vê o sol nem a lua deixar o espaço aceso. Por que um poeta preso com tantos ladrões na rua? Sei que não sou marginal, mas por ciúme de alguém, bebi para fazer o bem e terminei fazendo o mal. Eu, tendo casa, quintal, portão, cortina, janela, deixei para dormir na cela com a minha cabeça lesa. Só sabe a cruz quanto pesa quem está carregando ela. Poeta é um passarinho que, quando está na cadeia, sua pena fica feia. Sente saudade do ninho, do calor do filhotinho, da fonte da imensidade. Se come, deixa metade da ração que o dono bota. Se canta, esquece da nota da canção da liberdade. Doutor, se eu perder meu nome, não acho mais quem me empreste. A minha mulher não veste, minha filhinha não come. E a minha fama se some, para nunca mais voltar. Não querendo lhe comprar, mas humildemente peço: se puder, rasgue o processo e deixe o poeta cantar. Eita! Entendi com você. Então vamos cantar uma agora? Vamos. O que vai? A Terra de Pedra, vamos lá? Tampa de Pedra, de Marcel Melo. Vamos lá. Vamos lá. E assim como a rosa abre o botão, abra também seu coração pra essa música escutar. Oi! Oh, fole bom! Você bagunçou meu coração, tirou ele do peito e sacudiu pela calçada. Pisou em cima e esmagou minha razão. Eu já não era muito e agora não sou mais nada. Pisou em cima e esmagou minha razão. Eu já não era muito e agora não sou mais nada. Você fez de mim o que queria, tirou minha alegria, desmanchou meu viver. Fez um buraco dentro da minha saudade e uma tampa de pedra pra nunca mais te esquecer. Fez um buraco dentro da minha saudade e uma tampa de pedra pra nunca mais te esquecer. Vou de casa, vou de fora, uma esmolinha pra esse pobre bem querer. Pode ser um beijo, pode ser aquela rosa. Eu quero o cheiro do teu corpo no meu ser. Não se negue, não seja tão melindrosa. Tenha piedade, o meu amor é só você. Ó, de casa! Uma esmolinha pra esse pobre bem querer. Pode ser um beijo, pode ser aquela rosa. Eu quero o cheiro do teu corpo no meu ser. Não se negue, não seja tão melindrosa. Tenha piedade, o meu amor é só você. Deixe-me tocar de leve, com carinho e muito zelo, sua pele cor de neve e o ouro do seu cabelo. Ô,
Você bagunçou meu coração, tirou ele do peito e sacudiu pela calçada. Pisou em cima e esmagou minha razão. Eu já não era muito e agora não sou mais nada. Pisou em cima e esmagou minha razão. Eu já não era muito e agora não sou mais nada. Você fez de mim o que queria, tirou minha alegria, desmanchou meu viver. Fez um buraco dentro da minha saudade e uma tampa de pedra pra nunca mais te esquecer. Fez um buraco dentro da minha saudade e uma tampa de pedra pra nunca mais te esquecer. Ô de casa, umas bolinhas pra esse pobre bem querer. Pode ser um beijo, pode ser aquela rosa. Eu quero o cheiro do teu corpo no meu ser. Não se negue, não seja tão melindrosa. Tenha piedade, o meu amor é só você. Ô de casa, umas molinhas pra esse pobre bem querer. Pode ser um beijo, pode ser aquela rosa. Eu quero o cheiro do teu corpo no meu ser. Não se negue, não seja tão melindrosa. Tenha piedade, o meu amor é só você. Gostaram? E eu também. João Paraibano, Herdeiro dos Astros, foi feito a 6 mãos, né? 2 minhas, 2 de Ezio Rafael e 2 de Marcos Passos. João Paraibano, Herdeiro dos Astros. Vou ler o que está aqui atrás, ó. Tem noites que eu canto mal, mas quando eu canto feliz, Deus me mostra o verso pronto. E eu digo ao povo que fiz, que nem sempre a língua é dona das frases que a boca diz. João Paraibano. Nós conseguimos tirar da oralidade, né? Porque estava tudo na oralidade, nós conseguimos, através de terceiros, fazer essa compilação, porque tinha muito verso de João perdido por aí, e que muitas vezes nem ele mesmo sabia que era dele. Tem um dele que eu acho tua cara. Ele diz assim, Bolinha, ele disse: a juventude não dá direito à segunda via. Jesus pintou meus cabelos no final da boemia, mas na hora de pintar, esqueceu de perguntar qual era a cor que eu queria. Coisa linda, né? Forró, festa e São João. Isso aí foi a junção de bocado de forrozeiro. Forró, festa e São João. Só Machinha Junina. Quantos discos você tem? Quantos CDs você tem gravado? Muita coisa, eu vi lá. Eu tenho um bocado. Eu acho que 10, talvez. Eu acho assim, é. Porque tem aquelas compilações que saem que a gente não toma conhecimento, né? É verdade. Mas tem alguns já. Eu quero te agradecer. Sim, rapaz. Especialmente isso aqui que você trouxe pra gente. Foi. Né? Isso aqui o que é? Um trabalho de algum... Mauro Calu é um artesão lá de Serrita, a terra da Missa do Vaqueiro. E ele fez essa encomenda linda, esse chapéu, nas cores de Pernambuco, né? As cores da bandeira de Pernambuco. E eu trouxe para você. Bom, muito obrigado, viu? Deixa eu ver. Que bonito, hein? Eita! Peraí. Opa! Eu já sei. É porque eu tinha que ajudar ele lá a colocar a testeira. Ah, é pra aqui. Eu pensei que isso fosse pra trás. Pronto, é assim mesmo. Eita, aê! Três mulheres, três irmãs, três cachorras da molesta. Eu vi num dia de festa num lugar pro Chinanã. A mais velha, a mais robusta, era mesmo uma tentação. Mimosa fulô do sertão que o povo chamava de Augusta. A segunda, Guilhermina, tinha um zóio. Oh, maldição! Matava qualquer cristão o zoiado dessa menina. A terceira era Maroca. Um corpo muito mal feito. Mas, porém, tinha nos peitos 2 cuscuz de mandioca. Não, não, 2 cuscuz. 2 cuscuz que, por capricho, quando ela passou pro eu,
minhas ventas se acendeu com o cheiro vindo dos bichos. Eu fiquei indignado sem saber das três irmãs que eu vim pro Xinanã, qual era que me agradava. Escolhendo a minha cruz, para sair desse embaraço, desejei morrer nos braços da dona dos dois cuscuz. Zé da Luz! Zé da Luz! Isso é Zé da Luz. Zé da Luz. Agora eu queria te fazer um pedido. Sim. Especial. Pois não. Eu vi no teu disco, nos teus discos, tudo que eu ouvi esses dias, o teu trabalho é muito diversificado, tem muita coisa. Eu vi uma música que você botou lá, que é uma música daqui, de caipira brasileiro, paulista aqui. Isso. E você botou do teu jeito. Eu tenho certeza que o pessoal aqui vai adorar ver você cantando do teu jeito. Tomara. É de... dos nada menos, nada mais do que os maiores compositores de músicas regionais desse país, que é o Almir Sater e Renato Teixeira. Tocando em frente com esse caboclo aqui. Vamos nós! Vamos nós! Faz parte da trilha sonora de vida minha e eu acho que vai servir para vocês também. Ando devagar porque já tive pressa e levo esse sorriso porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe. Eu só levo a certeza de que muito pouco eu sei, que nada sei. Conhecer as manhãs e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso chuva para florir. Penso que cumprir a vida seja simplesmente compreender a marcha, ir tocando em frente. Como velho boiadeiro, levando a boiada, eu vou tocando os dias, pela longa estrada eu vou. Oi, estrada eu sou. Conhecer as manhãs e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso chuva para florir. Todo mundo chora, um dia a gente chega, no outro vai embora. Cada um de nós compõe a sua história e cada ser em si carrega o dom de ser capaz de ser feliz. Conhecer as manhãs e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso chuva para florir. Ando devagar. Ando devagar porque já tive pressa e levo esse sorriso porque já chorei demais. Cada um de nós compõe a sua história e cada ser em si carrega o dom de ser capaz de ser feliz. Vai, boiadeiro, que a noite já vem. Ó, agora um recadinho importante pro nosso público. A gente acompanhando aí a tecnologia, né? Agora nós temos um canal no YouTube. É só você se inscrever e ver tudo que a gente faz aqui. Quer ver? É assim, ó. Quer ver como é que é? youtube.com/srbrasil. Eita, o Eita não tem não, tá? É que a viola fala alto no meu peito, mano. E toda moda é um
remédio pros meus desenganos. É que a viola fala alto no meu peito humano. E toda mágoa é um mistério fora deste plano. É que a viola fala alto no meu peito humano. E toda moda é um remédio pros meus desenganos.